aquela dama das camélias. Ai, que faz vibrar diversos corações em carnavais que passaram nas avenidas e salões, despertando ambições. Ah, eu não sou esquecida entre palhaços e perros, sou sempre a preferida. Choro, risos e lágrimas em fantasias eu vi rolar, mas sendo a dama das camélias, nenhum pranto colorido me fez silenciar. Ai, eu sou aquela dama das... Eu nasci em 1910. E de pra cá já passei por tantas coisas tristes. E não sei se essas músicas que eu faço é... Em carnavais que passaram nas avenidas e só... Você estará mesmo dentro do... Está no seu sofrimento, sim, porque... Até minhas músicas são tristes, né? Agora eu gosto muito de palestrar com amigos, só quando eu brincar, porque... Tristeza só nas músicas, sabe? Quem diz, não mente... Na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz, não mente. Na mão de um fraco sempre morre um valente. Sou daquele tempo do brancura, que os fracos mandavam os fortes para a sepultura. Quem diz, não mente, na mão de um fraco sempre morre um valente. Quem diz, não mente, na mão de um fraco sempre morre. São coisas que eu passei da minha vida, né? Assim como um samba que eu fiz, samba de Dona Carola, que esta criatura olhava por todos, né? Então, essa Dona Carola disse assim: Nelson, você está numa situação má, então eu vou dar um jeitinho. Então é uma dessas músicas, é esta música aqui, né? Levantei-me da cama sem poder, até hoje ninguém vem me ver. Fui amigo enquanto eu tive dinheiro, hoje eu não tenho companheiros. Hoje eles fogem de mim, mas não faz mal. Amigo, só pra levar meu capital. Se não fosse Dona Augusta e a Dona Carola, eu saía do hospital de camisola. Os caminhões cheios de cadáver, em 1918, que eu nasci em 1910. Então, aqueles caminhões cheios de cadáver, eu digo, mas onde é que irá essa gente? Mas eu ainda era menino ainda, com 8 anos. Só via aqueles caminhões passar, mas felizmente na minha residência, lá no Rua Joaquim Silva, que eu nasci na Rua Madre de Barro. Eu digo assim, mas o... com cuidado da minha família, que estavam todos já, a minha família é grande. Naquele tempo tinha o meu tio, tocava violino, foi professor de violino. Mas felizmente a minha mãe era lavadeira do convento Santa Teresa. Então ela trazia aquela comida pra gente durante a tarde, sabe, aquela lavadeira. E ela, que meu velho estava reformado, e ele tinha um instrumento que chama-se contrabaixo. Então o instrumento depois foi indo, depois do meu velho aposentado, ele foi para o Carro do Porto. E esse instrumento nós começamos, né? Eu saí com ele no carnaval, eu e os meus irmãos, e começamos depois, assim, bom, esse negócio não está bom. Então começamos a vender um pedaço do instrumento, certo? O contrabaixo foi embora, foi bocal, foi tudo.
dois filhos meus, o caçulinha é o fim. Saiu o pai, ele é igualzinho a mim. Já está de olho na filhinha do vizinho aí ao lado. Parece que mais tarde isso não vai dar bom resultado. Fazer um samba para ele é de goleiro. Ele tem 5 anos, só diz assim: papai, me arranja uma mulher. Eu estou preocupado com os atos do pimpolho a passar por uma jovem. Ele logo piscou o olho. Seu Eto no barbeiro, ele também quer se barbear. Diz que é Vasco até charuto, o garoto quer fumar. Cumprimenta todo mundo como adora uma viola. Cismou que a Terezinha agora está lhe dando bola. Os filhos meus, o gasolinha. Você é bonito, né? Vai! Agora, o samba mais sincero que eu fiz é que eu já cantei pra vocês, caridade, né? Não se negar esmola a quem implora caridade. Me compadeço sempre de quem tem necessidade. Embora algum dia eu receba ingratidão, não deixarei de socorrer a quem pedir um pão. Eu nunca soube evitar de praticar o bem, porque eu posso precisar também. Sei que a maior herança que eu tenho na vida é meu coração, amigo dos aflitos. Sei que não perco nada em pensar assim, porque amanhã não sei o que será de mim. Tira o seu sorriso do caminho, que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Espinho não machuca flor. Eu só errei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver perto da lua. Eu acho melhor assim, hein? E agora, tanta coisa, eu sou contrariado por causa do meu sobrinho, essas coisas, sabe como ela foge. E agora, para mim, me lembrar de uma música que eu já fiz há tanto tempo com o Guilherme, me lembrei agora. Mas um sacrifício muito grande. Porque eu estou com aquela mágoa, aquelas coisas, sabe, que não estou como nos outros dias, né? Aquela alegria, aquelas coisas todas, né? Então, eu acho que vocês devem... Porque depois vem a descrição, aquela coisinha, não é isso? Não é isso? Agora eu acho melhor vocês pensarem, Gilberto, que já está acostumado a andar nessa chucha brava comigo. Olha o Messias. Olha o Messias está aí, peraí. Então, o Messias é um sofredor de comigo aí. Sofre, mas ele sabe sofrer também, que ele é pior de uma velha dele também. O que é? Está todo mundo em barco. Eu estou nessa base também de esperar a minha vez. Mas eu não vou agora, não, peraí. Temos que comer muita rabada com batata, que é? Do pó vieste e para o pó irás. Nesse planeta tudo se desfaz. Não deve sorrir do mal-estar de alguém, porque o teu castigo chegará também. Vives como um fidalgo, guarda a tua riqueza, que eu ficarei com a pobreza. Eu me considero rico em ser pobre. Sejas como eu, que sempre soube ser nobre. Tens um coração de pedra, de ninguém tens dó. Tu também és um que vieste do pó. Vives como um vidalgo,
a tua riqueza, que eu ficarei com a pobreza. Quando eu passo perto das flores, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Quando eu passo perto das flores, quase elas dizem assim: vai que amanhã enfeitaremos o seu fim. Vou partir, não sei se voltarei. Não me queiras mal, hoje é carnaval. Partirei para bem longe, não precisas te preocupar. Só voltarei pra casa depois que o carnaval acabar, Vou partir, não sei se voltarei. Tu não me queiras